Vamos acompanhar. Reunião anterior. Deputado Alencar está com problema oftalmológico, portanto, convocamos o eminente deputado Cristiano, deputado Cristiano Silveira, para proceder à leitura da ata. Ata da 83ª reunião ordinária da 4ª sessão legislativa, ordinária da 18ª legislatura, em 29 de novembro de 2018. A presidência do deputado Dalmo Ribeiro Silva, às 14 horas e 11 minutos, havendo número regimental, o presidente declara aberta a reunião. Comparecem os deputados Lafé de Andrada, o deputado Gil Pereira, segundo seu secretário ad hoc, procede à leitura da ata da reunião anterior, que é aprovada sem restrições. O deputado Cláudio do Mundo Novo, primeiro secretário ad hoc, lê a correspondência constante da mensagem número 409 de 2018, encaminhando a indicação número 70 de 2018, do governador do Estado, do ofício número 3 de 2018, comunicando a ausência de suas funções institucionais, do vice-governador do Estado e de ofícios. Isso posto, a presidência passa a receber proposições e a conceder a palavra aos oradores inscritos para o grande expediente, quando eles são encaminhados os projetos de lei número 5.485 e 5.486 de 2018. Os requerimentos números 11.886 a 11.899 de 2018. O requerimento ordinário número 3.333 de 2018, deixando de ser recebido nos termos do inciso 2º do artigo 133, combinado com o parágrafo 2º do artigo 272 do Regimento Interno, o requerimento ordinário número 3.334 de 2018. São também encaminhados ao presidente comunicações das Comissões de Segurança Pública, de Participação Popular e de Transporte, e do deputado Carlos Pimenta, após o que profere discurso o deputado Sargento Rodrigues. Não havendo outros oradores inscritos, passa a segunda fase da reunião. Em sua primeira fase, momento em que a presidência informa ao plenário que foram aprovados, nos termos do parágrafo único do artigo 103 do Regimento Interno, os requerimentos 11.888 a 11.898 de 2018. Da ciência das comunicações hoje apresentadas pelas Comissões de Segurança Pública, de Participação Popular e de Transporte, e defere o requerimento ordinário número 3.333 de 2018. A seguir, o presidente verifica de plano a inexistência de quórum para a continuação dos trabalhos e encerra a reunião, convocando as deputadas e os deputados para as extraordinárias de terça-feira, dia 4 de dezembro, às 10 horas e às 18 horas, nos termos editais de convocação, e para a ordinária na mesma data, às 14 horas, anunciando a ordem do dia. Levanta-se a reunião. Em discussão, a ata. Não havendo quem sobre ela se manifeste, dou-a por aprovada. Como é que está o quórum? Tem 38 presentes? Mas então. Nós vamos deixar o destruir, não? Sim, mas. Espera lá. Está tirado e... Como assim? Suspendeu ou não? Não. Não, não. Nós vamos colocar no judiciário. Não, então eu vou obstruir tudo, então. Na pauta da reunião extraordinária de plenário desta manhã estão quatro projetos. Dois deles do Ministério Público, um do Tribunal de Justiça e um do Governador do Estado. Nesse momento, os deputados estão aguardando a chegada de outros parlamentares ao plenário. Dirceu Ribeiro, que proceda a chamada dos senhores deputados para verificação de quórum, visto que está na pauta projeto de lei complementar que exige quórum qualificado. Com a palavra, deputado Dirceu Ribeiro, para a chamada dos senhores deputados. Adalcrever Lopes. Lafayette Andrade, Dalmo Ribeiro, tá. Inácio Franco, Rogério Correia, Alencar da Silveira Júnior, Arlen Santiago,
Agostinho Patrus. André Quintão. Presente. Anselmo Zé Domingos. Antônio Carlos Arantes. Antônio Jorge. Antônio Lerim. Arlete Magalhães. Arnaldo Silva. Bonifácio Mourão. Bosco. Presente. Presente. Braulio Brás. Cabo Júlio. Carlos Henrique. Carlos Pimenta. Cássio Soares. Celinho do Cintrocel. De repente era para ver se ia pro tribunal. Celis Laviola. Cláudio do Mundo Novo. Coronel Piscinini. Cristiano Silveira. Dilson Melo. Dirceu Ribeiro, presente. Douglas Melo. Doutor Jean Freire. Doutor Wilson Batista. Duarte Bechi. Elismar Prado. Emedim Madeira. Fábio Tolentino. Fabiano. Fábio Avelar. Fábio Xerém. Felipe Etier. Fred Costa. Geisa Teixeira. Gil Pereira. Gilberto Abramo. Glauco Franco. Gustavo Corrêa. Gustavo Santana. Gustavo Valadares. Eli Tarquini. Ione Pinheiro. Cadê? Irã Barbosa. Isauro Calaz. Ivaí Nogueira, João Leite, João Vitor Xavier, João Magalhães, Leandro Janário, Léo Portela, Leonildo Bolsas, Luiz Humberto, Marília Campos. Tá. Mário Henrique Caixa. Neilando Pimenta. Noraldino Júnior. Nozinho. Paulo Guedes. Irã Barbosa. Oh. Ricardo Faria. Roberto Andrade. Rosângela Reis. Sargento Rodrigues. Sávio Souza Cruz. Tadeu Martins Leite. Tiago Cota. Tiago Ulisses. Tito Torres. Tony Carlos. Ulisses Gomes. Vanderlei Miranda. Presente como sempre, seu secretário.
Segunda chamada de votação. Adalclever Lopes. Você pode chamar só quem não está. É. Dalmo Ribeiro. Nesse momento, o deputado Dirceu Ribeiro está fazendo a composição de quórum. Ele está fazendo a chamada dos deputados nome a nome para verificar quantos parlamentares há em plenário. Levando-se em consideração que hoje nós temos um projeto de lei complementar na pauta, são necessários pelo menos 39 parlamentares em plenário para que a votação aconteça. Carlos Henrique. Celim do Sintrocel. Celis Laviola. Coronel Piscinini. Douglas Mello. Doutor João Frei. Wilson Batista. Fábio Avelar. Fábio Xerém. Felipe Etier. Fred Costa. Gilberto Abramo. Gustavo Valadares. Ivaí Nogueira. Agostinho Patrus. João Leite. Ivaí Nogueira. João Magalhães. João Leite. João Vitor Xavier. Leonídio Bolsas. Luiz Humberto. Marília Campos. Mário Henrique Caixa. Neilando Pimenta. Noraldino Júnior. Nozinho. Paulo Guedes. Roberto Andrade. Ricardo Faria. Rosângela Reis. Sargento Rodrigues. Sávio Souza Cruz. Ione Pinheiro. Calma. Tiago Cota. Tiago Ulisse. Celinho Sintrocel acabou de chegar. Tito Torres. Celinho Sintrocel acabou de chegar. Tony Carlos. Luiz Humberto Carneiro acabou de chegar. Luiz Humberto. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43. A Rosângela Reis está aqui, ó. Está indo para trás. Rosângela Reis. A presença de 45 parlamentares. Nos termos do edital de convocação, a presidência passa a segunda parte da reunião com a discussão e votação da matéria constante na pauta. Não havendo matéria a ser apreciada na primeira fase, a presidência passa a segunda fase da segunda parte da reunião com a discussão e votação da matéria constante na pauta. Não acho que tem quórum aí. A presidência coloca em votação em primeiro turno o projeto de lei complementar número 78/2018 do Procurador-Geral de Justiça, que altera a lei complementar 34 de 12 de setembro de 1994. A Comissão de Constituição e Justiça, pela constitucionalidade, Comissão de Administração, pela aprovação, Comissão de Fiscalização,
com a emenda número 1. A presidência pede às senhoras e senhores deputados que tomem os seus lugares. Em votação. Para encaminhar. Está tumultuando. Você está acompanhando a reunião extraordinária de plenário da manhã desta terça-feira. Na pauta, 4 projetos, 2 do Ministério Público, 1 do Tribunal de Justiça e 1 do Governador. No momento, os deputados estão aguardando a votação do projeto de lei complementar do Procurador-Geral de Justiça. Presidente, eu votei sim, viu, presidente? Presidente. Presidente. Caiu água nele, deixa o que falou. Mas o Arantes vota assim, se ninguém votar. Eu não entendi, cara, não. Na reunião extraordinária de plenário desta manhã, há um projeto de lei complementar do Procurador-Geral de Justiça que altera uma lei que dispõe sobre a organização do Ministério Público e da outras providências. Esse projeto quer regulamentar a assistência à saúde para promotores e procuradores com efeito retroativo a 2018 e poderá ser prestado direta ou indiretamente essa comprovação de gastos mediante a comprovação de gastos para fins de indenização, a qual será limitada a 10% do subsídio mensal. Para a votação desse projeto, que ele está em votação em primeiro turno, é necessária a presença de 39 deputados em plenário. A votação nominal, a recomposição de quórum nominal que foi feita agora há pouco por Dirceu Ribeiro, deputado, registrou a presença de 45 deputados em plenário. Thank you.
Hoje estão previstas 20 reuniões de comissões, 20 atividades das comissões temáticas da Casa e 3 reuniões de plenário. Já aconteceu, agora há pouco, uma visita da Comissão de Segurança Pública para avaliar as condições de funcionamento do Departamento de Operações Especiais da Polícia Civil em BH. A cobertura completa dessa visita você vai acompanhar às 7 da noite no Assembleia Notícia. E agora, na reunião de plenário da manhã desta terça-feira, estão em pauta 4 projetos. 2 deles do Ministério Público, 1 do Tribunal de Justiça e 1 do Governador do Estado. Para encaminhar, deputado Sargento Rodrigues. Obrigado, presidente. Senhores deputados, senhoras deputadas, solicitei para encaminhar a matéria e percebi o meu colega deputado Alencar da Silveira Júnior, com pressa para votar a matéria, queria dizer ao meu ilustre colega deputado Alencar da Silveira Júnior que essa não é uma matéria que deva ser votada a toque de caixa. Essa é uma matéria que prevê um auxílio de 10% pagos mensalmente a todos os integrantes do Ministério Público do Estado de Minas Gerais, como auxílio saúde. Como se os membros do MP já não recebessem o suficiente para custear tais despesas. Mas não é só apenas esses 10%. São outros e outros penduricalhos que a Assembleia, o conjunto dos deputados e deputadas, precisa ter coragem para enfrentar. Porque tem 10% aqui na proposta de auxílio saúde. Mas também tem, doutor Jean, auxílio moradia, auxílio livro e tantos outros penduricalhos que hoje compõem a estrutura de vencimentos dos membros do Ministério Público. E eu vejo alguns colegas deputados assim, ah, não, vão, não encaminha, não, não vai discutir a matéria, não, como se um projeto do Ministério Público fosse proibido a discussão. Olha, na semana passada, essa casa não conseguiu votar a matéria. E por quê? Nós tínhamos 60 e tantos deputados na Assembleia. 52 havíamos respondido presença em plenário. E na hora da votação, só conseguimos 35 votos, professor Bonifácio. E por quê? Porque nos bastidores, muitos dos nossos colegas deputados e deputadas não querem votar a matéria, porque são contrárias à matéria. Mas a maioria absoluta da Assembleia não tem coragem de vir aqui dizer isso, como se fosse um pecado mortal dizer para os membros do Ministério Público que esse projeto aqui, e principalmente a emenda número 1, que inclusive, presidente Adalcléder, eu já peço Vossa Excelência de forma antecipada, presidente Adalcléder, que no momento da votação da emenda número 1, que ela seja feita a leitura. Porque depois nós vamos deparar com contra-cheque de 500 mil, 600 mil de integrantes do Ministério Público, assim como foi do Judiciário, e depois fala assim, ué, mas que matéria é essa? Como que esse cidadão recebeu 500 mil numa crise desse tamanho? Vai entender, é a emenda número 1 que está aí colocada. Então, eu disse aos ilustres procuradores que estão acompanhando a tramitação da matéria, é o seguinte, olha, eu poderia obstruir essa matéria com uma série de artifícios regimentais, mas se os senhores querem que ela seja votada, nós vamos permitir a votação, mas eu vou encaminhar e o meu voto é contrário. Porque deputado passou da hora de ter coragem de dizer não a quem precisa ser dito não. Nós estamos com 4 anos dos servidores do Executivo que não tem reposição de perda inflacionária. É da ordem de 25,71, segundo IPCA, segundo consulta dos nossos consultores da Comissão de Fiscalização Financeira Orçamentária. Não, mas é o MP.
Olha, o MP fez vários pedidos de suplementação orçamentária nessa legislatura. A Assembleia não fez. O Judiciário fez. O Tribunal de Contas fez. Até a Defensoria Pública fez. Ontem, professor Mourão, eu vi as comissões correndo para aprovar o projeto da Defensoria Pública, que vai ter mais 8% de reajuste. Não, por quê? E eu ouvi um discurso, não, porque nós estamos perdendo membros da Defensoria Pública para outras carreiras, porque lá só começa ganhando com 22 mil reais. Só começa ganhando 22 mil reais. O defensor geral do Estado ganha 29 mil reais, ganha mais que o presidente do Poder Legislativo que está sentado aqui na cadeira, que tem um salário de 25.322, mas não. Eu não sei como é que deputado não tem um pingo de coragem de enfrentar essas matérias. Ué, aí nós ficamos aqui votando. Benefícios para o MP, benefícios para o Judiciário, para o Tribunal de Contas. E os servidores do Executivo? Vai ter a reposição de perda inflacionária quando? Não, sargento, não vai encaminhar, não. Vamos votar. Não, vamos votar? Vamos dizer aqui, ó. Vão pegar o projeto e vão saber o que está no projeto. Vão tomar conhecimento que está no projeto. Olha, não será com o meu voto que esse PLC 78 será aprovado. O meu voto é não. E eu espero que alguns colegas que estejam aqui em plenário tenham a mesma coragem de dizer não. Ou vocês não estão lembrando dos servidores do Executivo, ou vocês esqueceram que os servidores do Executivo têm 3 anos de parcelamento, que as famílias estão endividadas por causa do parcelamento. Ah, mas o MP tem duodécimo. Tem. O Judiciário tem duodécimo. Tem. O Tribunal de Contas tem duodécimo. Tem. A Assembleia tem duodécimo. Tem. Mas o dinheiro sai de onde, doutor Jean? Sai de um único cofre, de uma única arrecadação. Então, eu disse aqui aos nossos colegas procuradores do Ministério Público, eu não vou criar maiores obstáculos, mas eu vou à tribuna e vou dizer por que estou votando não. Porque eu entendo que o conjunto dos deputados precisam ter coragem de dizer não. Os senhores deputados que foram reeleitos e senhoras deputadas, se preparem para o ano que vem. O governador eleito diz que vai fazer cortes para todos os lados. E eu quero ver ele mexer nas carreiras dos servidores. Essa Assembleia ficará sitiada por professores, policiais, bombeiros, servidores da Fazenda e de todos os lados. Sabe por quê? Porque já não aguenta mais as perdas. Já não aguenta mais sofrer só as perdas, só eles. E a Assembleia não tem coragem de reagir. Eu apresentei uma proposta de emenda constitucional, a PEC 53. Ela visa acabar com todos os penduricários de todos os poderes e órgãos. Porque nós temos que acabar com os penduricários, nós estamos no sentido oposto. Presidente, presidente Adão Kleber, semana passada esse projeto estava em votação. Eu fui abordado ali pelo presidente do sindicato, dos servidores do MP, me questionando. E aí, presidente, Vossa Excelência depois tem que saber, presidente, como é que vai ficar essa entrada das pessoas ali na antessala do plenário. O cidadão me abordou e disse o seguinte, o presidente do sindicato, servidor do MP, ô deputado, mas o senhor aprovou lá na comissão de fiscalização uma emenda colocando limite para que o procurador-geral de justiça possa reajustar o nosso plano de saúde, o nosso auxílio de saúde, e o senhor limitou conforme a inflação. Eu falei, você queria o quê? Que o procurador não tivesse limitação? É lógico que ele tem que ter limitação. E isso tem que ser colocado no projeto judiciário. Por quê? Porque olha os outros lá como é que estão. Enquanto uns estão sendo reajustados no plano de saúde, os outros estão há 3 anos recebendo parcelado. Os outros estão há 3 anos assim. E aí, presidente, eu sou abordado na antessala do plenário.
para o cidadão me perguntar como é que eu votei. Como é que eu votei, está lá. A emenda não foi minha, o relator não foi eu, mas foi endossada por todos os deputados que lá se encontravam, inclusive por mim. O procurador não tem que ter carta branca, não. O procurador tem que ter limite, e o limite é a lei. E quem faz a lei somos nós. Por que que eu não ganho mais que 25.322? Porque eu estou submetido à lei. Por que que o meu salário não posso aumentar? Porque só pode ser aumentado quando aumenta lá o deputado federal. Então, eu estou submetido à regra constitucional. E não dá para ser abordado, viu, presidente? Viu, presidente? Não dá para ser abordado na antessala do plenário. Quer abordar a gente, aborda lá na comissão. Aqui na antessala do plenário, não. Tem que ter um pouquinho mais de zelo e saber de que forma você é abordado. Tem que ter um pouco mais de zelo. Eu não vou lá saber como é que foi a decisão que fora decidida lá. Do outro lado, eu não vou. E nem muito menos servidor da Assembleia vai perguntar do outro lado. Então, não é aqui que vai ser, deputado pode ser abordado para saber como é que ele decidiu, não. Ele decidiu conforme a consciência dele, conforme a consciência de cada um. É por isso, senhor presidente, que o meu voto a essa matéria, eu voto não. E disse aos membros do Ministério Público por quê? Porque nós entramos numa fase que nós precisamos ter um pouco mais de responsabilidade. Nós quem? Nós, deputados e deputadas, temos que ter mais responsabilidade. Porque o ano que vem, os senhores e as senhoras aguardem como é que essa casa ficará aqui sitiada. Na hora que o governador eleito mandar projeto aqui, mexendo na previdência de servidores, mexendo na aposentadoria de servidores. Porque se ele quiser dar o exemplo, que ele consiga cortar primeiro os privilégios, as regalias, no âmbito dos poderes, para depois que ele fizer o dever de casa, bem feito, da ampla publicidade do que foi feito, do que foi cortado, os valores que foram economizados mensalmente, deputado Carlos Henrique. Aí sim, aí ele pode sentar e negociar com o servidor. Mas se nós não tivermos responsabilidade nesse momento, não adianta. Então é por isso, presidente, que eu venho aqui, e eu não vim aqui com o intuito de convencer nenhum deputado. Não sou líder do meu bloco, não sou líder de bancada, não sou líder, não estou falando em nome de oposição, não estou falando em nome de situação, que esse projeto não é de governo. O projeto não é do governador. Então, não estou falando aqui em nome de oposição, de situação, nem como líder de bancada. Estou falando no exercício da minha consciência cidadã, que vai votar uma matéria que é, ao meu ver, contrária ao interesse público. A presidência registra o número regimental, portanto, pede às senhoras e senhores deputados que tomem os seus lugares e vai colocar em votação, em primeiro turno, o projeto de lei complementar número 78/2018 do Procurador-Geral de Justiça, que altera a lei complementar 34 de 12 de setembro de 94. Que dispõe sobre a organização do Ministério Público do Estado e da outras providências. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade, Comissão de Administração pela aprovação do projeto, Fiscalização Financeira, de acordo com a emenda número 1 que apresenta. O deputado Sargento Rodrigues solicita que seja lida a emenda número 1. Emenda número 1. Acrescente-se onde convier o seguinte artigo. O caput do artigo 127 da Lei Complementar 130, Lei Complementar número 34 de 1994 passa a vigorar com a seguinte redação. Artigo 127. Após cada período de 5 anos de efetivo exercício público, o membro do Ministério Público terá direito a férias-prêmio de 3 meses, admitida conversão em espécie, paga a título de indenização quando da aposentadoria ou requerida para gozo e indeferida por necessidade do serviço, limitada, neste caso,
a dois períodos de 30 dias por ano. Lida a emenda, o projeto vai ser votado, salvo emenda. A presidência vai submeter a matéria ao processo nominal em votação. Segunda chamada de votação. Em votação. Neste momento, os deputados votam o projeto de lei complementar do Procurador-Geral de Justiça, que tramita em primeiro turno, que regulamenta a assistência à saúde para promotores e procuradores. Com efeito retroativo a fevereiro de 2018, poderá ser prestada direta ou indiretamente mediante a comprovação dos gastos para fim de indenização, que será limitada a 10% do subsídio mensal desses promotores e procuradores. Presidente, meu dedo não está identificando digital, por favor, registrar meu voto, sim. Tá do Tadeu Leite, sim. Portanto, 46 com o voto do deputado Tadeu, 47, sim, 3 não, está aprovado. Agora nós vamos colocar em votação a emenda número 1. Em votação. Segunda chamada de votação. Em votação. Nesse momento, os parlamentares votam uma emenda ao projeto de lei do Procurador-Geral de Justiça que regulamenta assistência à saúde para promotores e procuradores. A emenda permite que esses procuradores e promotores possam receber os valores correspondentes às suas férias-prêmio quando se aposentarem ou quando elas forem indeferidas por necessidade de serviço, limitadas, nesse caso, a dois períodos de 30 dias por ano. Da mesma forma, presidente, registrar meu voto, sim. Não está identificando o dedo. Votaram sim 42, senhoras e senhores deputados, mais o voto do voto Tadeu, 43, com 4 votos não. Portanto, está aprovada a emenda. Votação em primeiro turno do projeto de lei 5.275/2018. Do Procurador-Geral de Justiça, que institui assistência à saúde aos servidores do quadro de pessoal dos servidores auxiliares do Ministério Público do Estado de Minas Gerais. Justiça, pela constitucionalidade, na forma do substitutivo número 1. Administração, pela rejeição do substitutivo número 1. Comissão de Fiscalização opina pela aprovação com a emenda número 1 que apresenta. Pela rejeição do substitutivo número 2. Vem à mesa, requerimento do deputado Lafayette Andrada, solicitando a inversão da preferência na votação, de modo que o projeto original seja votado em primeiro lugar. A presidência... Presidente, pediria a vossa excelência pudesse suspender por 2 minutos para entendimento. A presidência suspende por 2 minutos para entendimento. Neste momento, a reunião de plenário foi suspensa para entendimentos a pedido do deputado Sargento Rodrigues. A reunião de plenário da manhã desta terça-feira, que estava suspensa para entendimentos. Vamos acompanhar.
Coloco em votação o requerimento. As deputadas e os deputados que aprovam permaneçam quando se encontram. Levanta, levanta. Rejeitado. Portanto, a presidência coloca em votação o substitutivo número 1, a Comissão de Justiça, que recebeu das comissões de Administração Pública e de Fiscalização Financeira parecer pela rejeição, salvo emenda. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal. Alertar as deputadas e os deputados que responderão sim para aprovar e não para rejeitar, e em branco e assim se desejar. A presidência, portanto, vai submeter a matéria à votação. Em votação. A presidência vai submeter a segunda chamada de votação. Em votação. Agora os deputados votam o projeto de lei de autoria do Procurador-Geral de Justiça, que tramita em primeiro turno, que institui assistência à saúde aos servidores do quadro de pessoal dos serviços auxiliares do Ministério Público do Estado de Minas Gerais. É uma verba de caráter indenizatório e para despesas com plano ou seguro de assistência à saúde privados de livre escolha e responsabilidade do servidor. O valor é de R$ 450,00 mensais. Com a aprovação do substitutivo número 1, fica prejudicada a emenda. Votaram sim 50 senhoras e senhores deputados, não houve não nem branco. Discussão em turno. Primeiro turno, projeto de lei 5.181/2018 do Tribunal de Justiça, que institui auxílios saúde e transporte aos servidores do Poder Judiciário do Estado. Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto. Comissão de Administração Pública opina pela aprovação do projeto. Comissão de Fiscalização Financeira opina pela aprovação com a emenda número 1 que apresenta. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. A presidência vai submeter a votação, salvo emenda. Em votação. Segunda chamada de votação. Em votação. Agora os deputados votam o projeto de lei de autoria do Tribunal de Justiça, em primeiro turno, que institui auxílio saúde e transporte aos servidores do TJMG, e segundo o texto original, o auxílio saúde será devido aos servidores efetivos em atividade ou aposentados, aos pensionistas e aos ocupantes de cargos comissionados. Votaram sim 49 senhoras e senhores deputados, não houve não nem branco. Está aprovado o projeto, salve emendas.
senhor presidente. Meu voto é sim. Deputado João Leite, sim. Meu voto é sim. A presidência vai colocar em votação a emenda número 1, com parecer pela aprovação. Em votação. Segunda chamada de votação. Em votação. Agora os parlamentares votam ainda em primeiro turno uma emenda ao projeto de lei ao projeto do Tribunal de Justiça que institui auxílio saúde e transportes aos servidores do TJ. Essa emenda, de acordo com essa emenda, os valores do impacto financeiro em 2018 foram calculados com a previsão de pagamento retroativo das indenizações até janeiro deste ano. O texto original previa que os retroativos seriam pagos até janeiro de 2017, mas o próprio tribunal solicitou a alteração para compatibilizar os gastos com recursos disponíveis em 2018. Essa mudança foi incorporada pelo parecer da Comissão de Fiscalização Financeira Orçamentária na forma da emenda número 1. Não houve voto não nem branco, portanto está aprovado. Discussão em primeiro turno do projeto de lei 5.407/2018 do governador do Estado, que altera a lei 22.415 de 16 de dezembro de 2016, que fixa os efetivos da Polícia Militar do Estado de Minas Gerais, Corpo de Bombeiro Militar. Comissão de Justiça, pela constitucionalidade, administração, pela aprovação. A presidência vai colocar em discussão. Não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. A presidência vai submeter ao processo de votação. Em votação. Segunda chamada de votação. Em votação. Nesse momento, os deputados votam em primeiro turno o projeto de lei do governador Fernando Pimentel, que altera uma lei que fixa os efetivos da Polícia Militar e do Corpo de Bombeiros para o período de 2017 a 2019. O projeto redistribui os cargos dos efetivos da PMMG para os exercícios 2018 e 2019, sem, contudo, alterar o número total, que permanecerá 51.609 militares. Votaram sim 45, senhoras e senhores deputados. Não houve não nem branco. Para deputado Duarte Bechir, sim. Sim. E para declarar a voto, deputado Bechir. Ok. Senhor presidente, senhoras e senhores deputados, ontem, dia 3 de dezembro, comemorou-se o Dia Internacional da Pessoa com Deficiência. E o fato triste é que muitas pesquisas indicam ainda que existe preconceito, muita discriminação, especialmente por parte do governo, a ausência de recursos de acessibilidade e a falta de interesse real na inclusão ainda são, e muito, né, ausente no nosso Brasil. Intolerância política, machismo, deboche contra pessoas com deficiência, ataques racistas e discursos homofóbicos estão registrados na internet e nas redes sociais. Na condição de presidente da Comissão de Defesa dos Direitos da Pessoa com Deficiência, o deputado Duarte deixa nesse dia, nesse momento, na Assembleia de Minas, a fala de que é preciso rever a condição
política, saúde, habitacional da pessoa com deficiência, para que, nos anos seguintes, quando comemorarmos o Dia Internacional, haja por parte dos governantes políticas que venham ao encontro das pessoas com deficiência. As escolas inclusivas, o apoio à saúde, o transporte, as oportunidades de emprego são hoje, sem dúvida alguma, principais fatores de ausência na vida das pessoas com deficiência. E aqui, para finalizar, presidente, nenhum deficiente porta a sua deficiência. É incorreto dizer que alguém é portador de deficiência. O correto é dizer, a terminologia atual e usual é pessoa com deficiência. Porque nós podemos portar uma carteira, um documento, mas nós não portamos a deficiência. Nós não a carregamos. Porque a deficiência, muitas delas, tendo o tratamento adequado, o respeito e a inclusão, elas podem perfeitamente serem curadas ou ainda minimizadas. O que precisa é menos preconceito e mais apoio à pessoa com deficiência. Salve o dia 3 de dezembro, Dia Internacional da Pessoa com Deficiência. Muito obrigado, presidente. Cumprido o objetivo da convocação, a presidência encerra a reunião e convoca as deputadas e os deputados para a ordinária de logo mais às 14 horas, com a ordem do dia já publicada, e para a extraordinária também de hoje às 18 horas, nos termos do edital de convocação. Lembrando os deputados que hoje, na parte da tarde, foi feito o acordo de líderes para a gente entrasse diretamente no processo de votação. E há várias matérias de interesse dos deputados. Então, portanto, que às 14 horas a gente iniciasse, que a pauta está muito longa. Muito obrigado. Levanta-se a reunião.